E aí galera, beleza? Bem-vindos aí ao nosso canal Artes Falcão para mais um vídeo aí, mostrando aqui a finalização da segunda placa do Gastrobar Miami Beach, né? A primeira, que foi idêntica a essa aqui, está pendurada no portal. Essa aqui eu dei até uma trabalhada a mais, eu dei uma cavada a mais nela para destacar mais o Miami Beach. O interessante dessa placa aqui é o seguinte: a ideia dessa placa aqui é que ela vai ficar num lugar estratégico, onde a galera vai tirar fotos, vai fazer selfie. Então ela provavelmente vai ficar se movimentando na área deles, né? A ideia dela é colocar na frente da banda. Quando a banda estiver tocando, ela vai ficar assim destacada, porque geralmente quando a banda está tocando, aí a galera tira fotos da banda, e aí na foto vai sair essa placa. Muito interessante a ideia, né? Não só pela divulgação, mas pela estética também. E eu gostei muito dessa ideia. Então, quem não foi ainda no Gastrobar Miami Beach, olha, tá perdendo, que é show de bola. Não é porque eu fiz todo o trabalho de marcenaria e placas, não é por isso, mas é porque tem um atendimento fora de sério. Fica aqui mesmo em Jacaraípe, na Ave do Saad, 1441. Miami Beach, Gastrobar, show de bola. Muita gente mesmo frequentando aí no final de semana, tá lotando. Um ambiente bem familiar, atendimento muito legal mesmo. Então galera, quem não foi tá perdendo, certo? Então tá aí, desculpa aí o cenário, porque ainda tem esse monte de madeira lá fora ainda para eu gastar. Então tem muita coisa para fazer aí ainda. Então essa placa aqui, ela tem 70 centímetros de diâmetro, e ela é colocada num tripé. Deixa eu mostrar aqui atrás. Olha, é desmontável. A outra eu fiz com dois ganchinhos, corrente, aí colocamos lá no portal, na entrada. Essa aqui ficou desse jeito aí. Pra galera que tá me perguntando direto aí a respeito da tinta que eu uso, eu uso a tinta base d'água mesmo no fundo da madeira, e aplico verniz, aplico selador e aplico verniz. Você pode usar uma tinta óleo também, mas dá mais trabalho, solvente, aquela coisa toda, né? Mas eu uso a tinta base d'água mesmo, né? É uma tinta boa, não vou falar nome, a marca da tinta, porque eu não estou ganhando para isso. Fiz o comercial do Miami Beach aqui, também não estou ganhando para isso, né? Mas é porque o negócio é bom mesmo, entendeu? Então o que é bom a gente tem que divulgar mesmo, é show de bola. Então galera, olha, a tinta que eu aplico aí é tinta à base d'água, qualquer tinta à base d'água. O importante, o que vai fixar a tinta na madeira, é o verniz que você vai aplicar depois, a seladora, né? E o verniz que você aplica depois, uma densa camada de verniz, triplo filtro solar, verniz marítimo. Então um verniz bom que você vai aplicar em cima da madeira, porque dependendo da situação aí, ela vai pegar sol ou chuva, então precisa de uma cobertura muito boa. Então é isso galera, você que curte o nosso trabalho aí, meu muito obrigado, que tá sempre conosco aí. Visita aí, não deixe de visitar o nosso site, é www.artesfalcão.com.br. Vou deixar aí o link do site na descrição do vídeo. É só você clicar, você já vai direto para o nosso site. Se você mora fora aí e tal, quer fazer uma compra no nosso site, pode ficar à vontade. Quer uma coisa mais personalizada, entre em contato conosco aí. Pode deixar sua mensagem aí no vídeo, deixa seu número de telefone que eu entro em contato com você. Meu telefone atualmente é 27 988630011. Mas telefone às vezes a gente até muda, mas o canal tá sempre aí. Você pode deixar seu número de contato aí que eu entro em contato com você. Então galera, meu muito obrigado, tá? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Nos siga aí nas redes sociais, Facebook, Artes Falcão. O Instagram é artesfalcão.loja, tá? artesfalcão.loja. Entre em contato conosco aí, deixa sua mensagem, deixa seu recado aí, seus comentários, fica à vontade aí. Forte abraço galera, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.